Oye, sí, que esto es un perro. ¿Mandé? Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é ótimo de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Oi, passa sua PT e venha ser feliz. Vocês estão de sacanagem, né? Deixa eu descer a escadinha agora. Vocês estão me ouvindo, porra? Tava mutado, cara. Agora acabou minha ponte. Volta. Ai, meu Deus. Volta rápido. Acabou minha ponte. Eu não tô brincando. Vou morrer. Acabou a ponte. Morreu? Morri, acabou a ponte. Eu tava mutado, velho. Que nem um maluco aqui. Ai, mano. Não, eu queria... E se encaja un tinta, es una bendita locura. Son muchos. Ok, con este estoy listo. Vámonos. Where the Lion. Nos vamos. ¿Cuántos puntos son por Adon? 35.000. Vámonos. War. Outfit. Falconer. El pase. Y aquí tienes congratulations. Oh my god. Hay que buscarlo. Falconer. ¡Woo! Y este es el outfit. Falta los addons. Pero ya tengo el Falconer. El pase. Very nice. Falconer el outfit. Este outfit es raro. Habrá gente que no le gustará, que dirán que feo es, pero... Alcohol. Meu Deus, ele sempre morre, velho. Nossa, morri. Ah, nossa. Na última, cara. A última, cara. Foi semana passada, eu acho. O que tá fazendo, cara? O que aconteceu com o Miguelzinho? Ele resolveu ficar pra... Ele tá doente, daí ele resolveu ficar pelado. Aí ele só arrancou... Mano, o Miguel, eu não sei porquê, mano. Ele tá com umas manias esquisitas do caralho. Tipo assim, ontem eu tava deitado no sofá. Aí ele veio e falou, pai, olha aqui dentro da minha camisa. E fez assim pra mim, ó. O filho de uma puta do caralho, ele arrancou, ele baixou a bermuda e colocou por dentro da camiseta. E pediu pra eu olhar pela gola. Aí eu olhei pela gola, tinha uma minhoca. Mano, tinha um bichinho da goiaba, tá ligado? Aí eu olhei pra cara dele, um carinho de coque. Que filha da puta? Por que ele fez isso? E pior que dá mó trampo pra ele fazer isso. Porque, tipo assim, ele usa fralda. Então ele tem que ficar puxando a fralda pra um lado pro outro, até a fralda baixar. Ele levantar o salamito, cobrir com a camiseta e pedir pra olhar pela gola. Falta o que fazer, né, mano? Esse vai ser com a roupa toda, ficou pra fora, correndo pela casa. Que essas manias, mano, de mostrar ele... Cola pra fora.
Mira, por 60. Marico, llegó por 88. What the fuck? Place bet. 1000 tibia coins. Me metí mi tibia coin aquí, a 1.20. Como llegué a soplar antes de que llegue el 1.20, me voy para allá. ¡Uy! Oh, yeah. ¡Me caché! ¡Ey, gané! ¡Gané, lul! ¡Gané! ¿Lul? ¿Ah, é? Viu, Flávio? Eu não tenho flag, não. É só pra clicar, tá? Botei aqui o negocinho. Meu Deus. Ué? Ah, dá pra clicar. Aê, pô. Esse vermelho é isso. Conseguiu? Ah, a Vitinho deve ter tirado 300 prints, não é possível. Ah, meu Deus. Quer deixar esse boss pra sair desse boss, velho? Hein? Já tamo aqui, pai. Já tamo aqui, mano. Ah, não ri. Acabou. Morreu todo mundo? Eu também. Só eu? Morreu geral. Cara, corre, boneco! Eu morri com o Tamuvita. Ai, meu Deus do céu. Jesus Cristinho. Oh, você coloca em pedra furada, velho. Triple, quadra aqui, eu tô com... Mano. sabe de nada. Nossa, mano. Caiu nada, velho. Mentira, caiu o oriento. Mentira, é do e-mail, caiu mesmo, caiu, eu tô zoando aqui, eu não vi o bagulho, mano, dropou mesmo, mano, grátis. Quanto que é isso aqui? A Spectral Horse Show, porra! Cela, porra. Acho que é a cobra física. Essa daqui eu acho que é fogo mesmo. Não, fogo é Summer. Não é fogo não, é físico. Não dá a ver não. Então por que você falou fogo? A Lion é físico, né não? Meu Deus! Nem fodendo! Duas Greyfields! Ele dropou outra Greyfield. Ele dropou outra Grace, velho. Meu Deus. Next. Ô, eu dei sorte. Pode trazer ele pra ele mesmo? Cadê? Dá três, deixa eu ver. Ah, vai tomar no cu. Pode. Pera aí, vamos. Eu tinha que preparar pro clip, porra. Aí, galera. Pronto. Andei. Gente! Olha aqui, ó. Ah, fui roubado ao vivo, porra! O Scam vai vir com a mãe dele me entregar essa bosta aqui agora. Ô, oh, o cara me roubou ao vivo aqui, Ser Debra. Aí, galera, ó, comprei um hatch, beleza? Clipa aí. Esse cara é você ou é o cara? Sim. Eles estão jogando ali naquele beco ali do norte, triado, quando entra. Vamos jogar aqui, ó. Quando o cara cai, tá. Aí. Mas logar, pode bater nele. Não entra em choque, só bate. Foca teste. Bate neles. Farmagem. Pode bater neles. Só bate. Não deixa eles me chutar direito assim. Deixa eu chutar, direita, bate neles, só batendo neles. Tá, tranquilo. Só bate. Tá no traje. Tá, bate o E.
Pra proteger, só bate neles. Trash norte esquerda, trash norte esquerda. Acabou meu trash. Só protege. Tá safe. Protege norte esquerda. Fechou a bomba. Vai batendo. Protege, bate no norte. Tem mana pra ele, tá? Tá, ó, eu era o 3. Um, dois, três, dá bem. Tá, vai tentando bater nos caras aí. Conseguiram bater neles ou não? Eles vão morrer tudo. Tá safe. Já ajuda, mano. Vocês entram. Boa, porra. Toma no cu, caralho. Tá bom, parou. Tá sem live, mano. Preciso de mais uns 200, meio. Caiu boa, rapaziada. Assim que tanca, meu irmão. Porra! All your calibration, do the mumble like a crazy.